Olá, boas! Eu sou o José, seja bem-vindo ao meu canal Artes JR Painta. Se quiser me encontrar no YouTube, pode me encontrar no YouTube e na internet pode me encontrar no meu website. Tem aqui o link também. Não sei se conseguem ver, podem encontrar o meu website. Hoje vamos falar sobre biografia ou de factos reais sobre a vida passada, em que é passado, pode ser passado para a tela, feito com pintura, pintura a óleo. Para quem tiver interessado em ter a sua vida na tela, como eu fiz, entre em contacto comigo. Farei isso para si, servindo, quem sabe, de inspiração ou uma lembrança para a sua vida, para ter em casa. Já alguma vez parou para pensar na vida? Porque insistimos, porque existimos e porque viemos para a vida. Viemos para a vida certamente para fazermos algo. E por isso a vida nos foi dada. Já sofreu? Eu já. Já foi traído? Eu já. Já perdeu alguém? Eu já. Já foi ou se sentiu abandonado? Eu já. Mas nós nunca estamos abandonados, sabia? Essa é que é a verdade. Por isso cada um de nós temos o nosso anjo da guarda. Já lhe aconteceu algum milagre? A mim já, e mais que um. Infortúnios, tragédias, desapontamentos, são inúmeras situações que podemos enumerar. Imensas. Pois bem, quando eu olho para a tela sobre a minha vida, que é o que está ali, com os mais importantes momentos, bons e maus, está tudo ali, é como se passasse uma cortina por cima e tudo desapareceu. E porquê? A gente passa a cortina e desapareceu tudo de repente. Porque ali é que eu ganhei nova vida. Ganhei inspiração para viver. Um novo capítulo da minha vida. Que é o que muita gente por vezes não tem na vida, não tem inspiração. Não sabe como é que há de começar a continuar a vida, etc. E é por isso que eu estou aqui para incentivar e dar inspiração a muita gente. Ou quem quiser ter a sua vida. Quem quiser ter a sua vida na tela, como eu fiz para mim, sinta-se livre, entre em contacto comigo. Estou aqui para ajudar. Não sou santo ou profeta, mas bem gostaria de o ter sido. Também não sou padre. Se calhar poderia ter sido padre. O tamanho da tela do quadro, o tamanho do quadro para uma biografia ou factos sobre a sua vida, o que você achar melhor, se tiver interessado. O tamanho é de 50 centímetros de largura e 60 centímetros de altura. Terá que me dizer quais são as passagens da sua vida que quer ter na tela, para quem estiver interessado. Falaremos em tudo, como quer tudo na tela. E depois discutimos o preço. Estou a residir em Londres, mas
faço envio para o estrangeiro. Não se esqueça de pôr o seu like do meu vídeo, será muito bom para mim e eu ficarei muito contente. Ponha aí o seu like, ficarei muito agradecido. Um grande abraço e bem-ajam a todos.